então lança granada, tem gente na esquerda, corta pra direita, já ataque a Anta, atirou no meu pé, mas derrubou a Anta, 300 de dano. Me levanta, que eu tenho um lança granada na mão. Eu já recarreguei, tem gente vindo na esquerda, vai tomar dano também. Que isso? Já derrubou o primeiro, só falta o segundo. Que isso? Se eu tomar um tiro eu morro. Vou relar o kit, não tem kit. Olha a bomba, moço. Cuidado, spray.